Uma forma. Ela se liga à porta de alguma maneira? Mudou de cor. A porta mudou de cor também. O que é aquilo? Tem um dispositivo igual ao que eu achei. Você acha que eu quero isso? É o melhor que eu posso fazer. Ele tá atrás de você. Oi! Parabéns, Isaac. O papai ama muito mesmo esse garotão. Olha, o papai não pode estar aí com vocês, mas... ainda dá pra comemorar, né? Claro que sim. Quero ver. Mostra de novo. Posso fazer? Ele tá atrás de você. Oi! Parabéns, Isaac. O papai ama muito mesmo esse garotão. Olha, o papai não pode estar aí com vocês, mas... ainda dá pra comemorar, né? Claro que sim. Feliz aniversário, Isaac. O papai te ama muito, filhotão. Por que morreram aqui? O que houve com eles? E Machu Picchu. Eu sempre quis conhecer. E nunca fui lá. Por que eu não fui com o Owen quando ele convidou? Ai, idiota. Devia ter ido. Ele me achou! Rush, me achou! Aqui! Tô indo! Tô indo!
Já tô a caminho. Eloy! Aqui em cima! Tô indo! Mãe de todos seja louvada. Vem, garota. Segura minha mão. O seu lugar não é aí. Venha. Esses locais são proibidos, Eloy. Eu caí. Eles são do mundo metálico. O que é isso na sua cara? Nada. Achou isso lá embaixo? Não. Dê pra mim. Não. Eloy, essas coisas são perigosas. Não! Bem, se você vai começar a fugir de casa, vai ter que aprender a sobreviver na natureza. Vamos, Eloy. Pra casa. Mas a partir de amanhã, vai aprender a caçar.